Nova história, dois clubes de futebol, veterano e glória, der origem ao Atlético e a uma nova trajetória. O campo era imbatível, foi se tornando invencível, de vitória em vitória. Quem se deu essa fusão? O galo da serra, o clube do coração. Muitos atletas de nome estavam na instalação. Veio o treinador Chiquinho, que comandava sozinho. O presidente tirou. Gerações, o estádio Paulo Coutinho reunia multidões. Entrou para a galeria dos maiores campeões. Se tornou um clube de luxo no campeonato gaúcho e deu muitas decisões. Trouxe alegria ao povão, veterano, glória e Atlético, unidos ao coração. Os troféus marcam as conquistas desse clube campeão. Grande jornada esportiva, hoje é uma lenda viva, com o Tarso e o Gibão. Talentos, golaços pro torcedor. Respeitem essa camisa que foi lavada com suor. Quem vestiu se identifica no escudo e na cor. Escreveu uma linda história, 50 anos de glória desse clube vencedor.